Olá, eu sou Carla Pelicano e te convido a mais uma meditação. Seguimos com a nossa série O Tarô de Marsella. É uma porta para o autoconhecimento, repleto de símbolos arquetípicos que nos convidam a mergulhar nas dimensões mais profundas de nossa existência. Cada carta nos traz uma lição e uma energia que pode ser usada para nosso crescimento e transformação pessoal. Trabalharemos com a carta do Papa, também conhecido como Hierofante. O Papa é o arquétipo da sabedoria espiritual, da orientação e da conexão com o divino. Ele simboliza a ponte entre o mundo terreno e o mundo espiritual, nos ajudando a encontrar respostas mais profundas e significado em nossa jornada. O Papa nos ensina sobre fé, moralidade e a importância de viver em harmonia com princípios elevados. Nesta meditação, nos conectaremos com essa energia para buscar uma maior compreensão de nós mesmos, da nossa espiritualidade, de como trazer clareza e sabedoria às nossas vidas. Sente-se confortavelmente, permitindo que seu corpo relaxe e sua respiração se acalme. Feche os olhos e aos poucos vá se ancorando no momento presente. Sinta o ar entrando e saindo de seus pulmões. E cada expiração te ajuda a liberar qualquer tensão e preocupação. Inspirando e expirando suavemente. Dissolvendo qualquer angústia que possa existir internamente. Quando salivamos muito o futuro, criamos tantas expectativas. A ansiedade cresce, os pensamentos se agitam, existe um tumulto interno. Voltar ao presente, voltar a este momento. Sentir o corpo respirando. Se reconhecer nesse corpo que respira. Observando todas as sensações da respiração, soltando as tensões dos maxilares, soltando os ombros. Em cada expirar, você solta e percebe se existe ainda alguma rigidez, alguma tensão. E você libera, solta, deixa ir. Imagine-se agora envolto por uma luz suave e tranquila. Uma luz que simboliza o conhecimento e a proteção espiritual. A cada respiração, você sente essa luz se expandindo e preenchendo todo o seu ser, com paz e serenidade. Visualize-se em um templo antigo, um local de sabedoria e serenidade. Ao caminhar por esse espaço, você sente a presença do Papa à sua frente. Ele está sentado em um trono, irradiando calma, sabedoria e uma profunda conexão com o sagrado. Suas mãos estão levantadas em bênção. E ele te recebe com um sorriso sereno. Sinta-se merecedor dessas bênçãos. Acolha no cálice do seu coração todas as bênçãos oferecidas.
Respire suavemente, amorosamente. O Papa segura em uma de suas mãos um cetro, símbolo de seu poder espiritual. E em sua outra mão, ele carrega um livro sagrado que contém as respostas que você busca. A presença dele é um lembrete de que todas as respostas já estão dentro de você, aguardando serem acessadas através da quietude e da fé. Respire lenta e amorosamente, dissolvendo todas as camadas de ruído, de barulhos acumuladas, alcançando uma dimensão interna de paz, de serenidade, de silenciar toda essa agitação, recebendo a sabedoria espiritual. Você se senta em frente ao Papa e ele começa a falar diretamente à sua alma. Suas palavras são suaves e penetrantes, trazendo clareza para questões que antes pareciam confusas. O Papa te convida a observar sua própria vida com os olhos da sabedoria espiritual, onde cada desafio, cada dúvida é uma oportunidade de crescimento e elevação. Visualize o Papa entregando-lhe o seu livro sagrado. Este livro contém os ensinamentos que você precisa neste momento. E surpresa, ao abri-lo, você vê que ele está em branco, pois você é o autor de sua própria jornada. Sob a orientação do Papa, você pode preencher esse livro com a sabedoria do seu coração e alma. Sinta a presença do Papa como uma força que te guia para dentro de si mesmo, para as profundezas de seu ser. Mergulhe em si mesmo, nesse sentir, nessa serenidade. E ele te convida a refletir sobre suas crenças, seus valores e sua conexão com o divino. Pergunte-se quais princípios você quer guiar sua vida. Onde você sente a necessidade de mais clareza espiritual? Respire lenta e profundamente. Enquanto você reflete, permita que as respostas venham naturalmente, sem pressa. O Papa te lembra que a jornada espiritual é contínua e que as respostas vêm no tempo certo, quando estamos abertos e preparados para recebê-las. Na paz do seu coração, na percepção da luz que emana do amor em todo o seu ser. Sinta a paz desse instante. Acolha no seu coração o que surgir. Eu trago umas frases para interiorização. Repita mentalmente ou em voz alta, como você preferir, sentindo cada palavra. Eu me abro para a sabedoria que vem do meu interior. Eu confio na minha conexão com o divino e na orientação que recebo. A sabedoria espiritual ilumina o meu caminho. Eu vivo em harmonia com os princípios da minha alma. A clareza e a paz vêm quando confio na minha jornada
Respire. Sinta essas palavras vibrarem em seu coração, expandindo os espaços internos, dissolvendo todas as dúvidas, tudo aquilo que não cabe mais. E podemos repetir mais uma vez. Eu me abro para a sabedoria que vem do meu interior. Eu confio na minha conexão com o divino e na orientação que recebo. A sabedoria espiritual ilumina o meu caminho. Eu vivo em harmonia com os princípios da minha alma. A clareza e a paz vêm quando confio na minha jornada. Eu confio. Nesse acalmar interno, nesse tranquilizar das emoções e dos pensamentos, nos conectamos com a essência do amor em nós. Agradeço ao Papa por sua presença e orientação. Sinta que a sabedoria dele continua a fluir em você, mesmo após a meditação. Antes de se despedir, o Papa te lembra que a espiritualidade não está apenas no templo ou nos momentos de meditação, mas em cada ação, em cada pensamento, em cada momento de sua vida. Leve essa sabedoria com você enquanto começa a retornar ao momento presente. Respire fundo. Mova lentamente o corpo, fazendo os movimentos que o seu corpo pedir. E quando estiver pronto, abra os olhos, sentindo-se em paz e harmonia com sua sabedoria interior. Essa meditação do Papa é uma prática profunda de conexão com a sabedoria espiritual e o despertar interno. Que você possa encontrar grande profundidade nessa jornada. Que você esteja bem. Que você esteja em paz. Gratidão.
Música